O futebol tem certamente momentos marcantes, históricos, decisivos. Mas o dia a dia, o jogo após jogo, muitas vezes passa despercebido. Embora muitas vezes seja fundamental para explicar o capítulo final. E hoje é mais um destes capítulos intermediários que os jogadores vão escrever. Nada como sentir a vibração da torcida antes de uma partida assim. Milhares de vozes cantando sua paixão. É de arrepiar. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Nico Williams no cruzamento. A metida de bola. E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. Desarmou e ficou com ela. Meteu ali por entre os adversários. Bola na área. Chegou rasgando com tudo. Mauro Betting, se você fosse descrever Zé Roberto com uma só palavra, qual seria? Eu não vou falar longevidade, então vou usar versatilidade. Porque o homem jogava bem em quatro... Bateu pro gol! Defendeu! O homem é uma parede! Belo posicionamento do goleiro. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Mbappé. Mandou uma bola enfiada. A bola tá vindo. Olha a chance! Gol! Que pintura! Golaço! Um gol de craque! Esse cara já é tudo isso, e pra torcida já é quase que um mito, se já não é mesmo. E depois de um gol desse no começo do jogo, fica tudo mais fácil pra ele e pra equipe dele. O grande jogador é um cara que cria espaços como ele. Não tinha brecha, ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Recebe aberto na ponta. Nico Williams. Lauterbach. Bola com... Mandou o chute. Gol! E o time mexe no placar. Mal tomaram um gol e já se recuperaram. Quantas vezes a gente já viu isso, não é, Milton? O time vai lá, faz o gol e aí parece que desconcentra e acaba tomando o troco. Cochilou, o cachimbo cai, como diziam antigamente. E o adversário não quer saber. Vai lá e marca. Enfiada de bola na medida, com açúcar, com afeto. Excelente leitura de jogo. Viu a movimentação na frente e achou um passe perfeito. Vai recomeçar ali no meio. Ninguém é de ninguém de novo. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. É pênalti! Falta marcada dentro da área. Agora é bola na cal. Grande chance de gol. Dá para perceber a preocupação do atacante nessa cobrança de pênalti, porque pode se modificar o placar. Consegue virar o placar. Ele mostrou muita calma na hora da cobrança. Esse cara bate pênalti como se estivesse batendo um tiro de meta. Eles conseguiram um gol de vantagem. Agora a situação ficou ainda melhor para eles. Mas de fato já estava boa, né? Limpa o lance e retoma. Bola enfiada entre... Yarenchuk! Defesaça! Aqui não! O Yarenchuk foi até bem na jogada. Mas do outro lado tinha alguém que foi melhor. Acontece. O lado bom para eles é que não faltam opções de cabeceio para esse time. Bateu! Vai fazer! Gol! Golaço! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Um golaço de sem pulo. Com ele parece até que é fácil.
Nelson Semedo viu que essa era uma bola para bater de primeira. Ela chegou redondinha e que chutaço, Milton. Uma pintura. Segue o jogo. Agora dois gols de diferença. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols. Tem bola para isso. Boa bola! Tomou e agradeceu. Corta a linha de passe. Como diriam os franceses, quel bute. Que beleza. O ataque trabalhou bem e o time ampliou ainda mais a vantagem. 3 a 1. Mbappé cruza. Hernandes. Recebe Odegaard. Mbappé. Recebe Ribéry. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Esticou a perna, desarmou o adversário. Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Apertou a marcação, ficou com ela. Mikel Merino. Nick Williams. Ele estava esperto no lance, hein? Messi. Estamos chegando no final do primeiro tempo com um time em vantagem. Falhou ali na última hora. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Zé Roberto. Tenta achar alguém desmarcado. Odegaard. Ele avança em direção à área. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Van de Ven. Nico Williams. Se agregarão 3 minutos ao tempo reglamentário. Mikel Merino. Fabián Ruiz. Bernardo Silva. Bernardo Silva vai mandar pro gol. O goleiro fez uma grande defesa, evitando o gol. Deu o drible, partiu com ela. Mbappé. Ele mostrou habilidade agora, hein? Acabou o primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Dois gols de diferença no placar, 3 a 1. Hay un cambio en el campo de juego. Número 37. Bola en juego para el segundo tiempo. 57. Yarenchuk recebeu o passe. A metida de bola. Nico Williams no cruzamento. E a defesa afasta a bola. Recebeu a bola. Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas pro gol. A defesa não tá deixando o cara dominar e girar para finalizar. Recebe Neymar. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Boa visão de jogo, passe bom. Boa movimentação. Ele viu uma boa opção na frente. Mbappé cruza. Rebateu bem o goleiro. Recebeu em boa posição na lateral. Passe com açúcar. Mikel Merino. Boa defesa. Merino até sorriu depois dessa. Acho que nem ele acreditou na defesa.
É o segundo escanteio do jogo. Chegou em cima na hora certa. E tinha uma pedra no meio do caminho. Fabián Ruiz. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. E ele consegue afastar a pressão. Bola direta ali para o Mbappé. Foi bem na defesa, foi muito bem. Fabián Ruiz. Bernardo Silva. Nelson Semedo. Bernardo Silva. Bola com Mikel Merino. Mais um passe. Continuam tocando. Odegaard. Enfiada procurando alguém na corrida. Chutou. E ele chega para afastar o perigo. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Se está realizando um cambio. De Bruyne. Ribéry. O Melbourne ainda pode se dar ao luxo de fazer uma substituição e pode ser decisivo. O Mikel Merino mandou a bola ali pela esquerda. Cafu ganha a jogada na imposição física. Messi. Mbappé. Meteu ali pela direita. Odegaard. Messi manda direto para ala. Dominou bem. Hernandes. Apareceu bem na hora. Tem muito espaço, a chance é boa. Tá querendo chegar perto da área. Odegaard. Ele tem espaço para a jogada. Vem o passe. Chegou na hora para interceptar o passe. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. A posição é boa. Boa intervenção do zagueiro. E o juiz marca falta. Se vai realizar um cambio. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Boa bola, pode dar certo. Fez um salseiro por ali, mas a defesa matou o lance. Recebe Ronaldo. Fofana. Mikel Merino. Ele estava alerta, cortou o passe. Fez o passe. Olha só, que grande arrancada. Fez bem a leitura da jogada e já se antecipou. Pedri. Entrou. Gol! Olha só, o jogo está aberto de novo. Não deu tempo nem do banco esfriar, ele já fez o gol. Entrou e marcou. Tem sorte esse cara, tem estrela esse treinador.
são dois gols de vantagem. Bela cabeçada, colocou um sorriso na cara do torcedor. Que bola chegou para ele fazer essa, hein? Foi com açúcar ou foi com sal, do jeito que você quiser, o tempero é seu. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Não tem hora melhor que essa para abrir uma vantagem de dois gols. E acho que esse acabou selando a vitória. Passou. Weghorst! Falta clara, hein? E bem perto do gol. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Bernardo Silva está prontinho para mandar para o gol. E esta é a oportunidade perfeita para o time ampliar a vantagem. Ronaldo! Bateu no travessão! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. A bola sobrou para ele, foi só mandar para a rede. Ele é muito oportunista, não dá para negar. Soube se posicionar. Maradona, batida! Ele estava sozinho no meio da área. Nelson Semedo. Tentou o passe. Linda jogada. Olha a defesa, estava ligada. Teremos 5 minutos além do tempo normal. Passe preciso. Recebeu em boa posição. Não tem impedimento. Mbappé. Fim de partida. O Melbourne, na base da raça, leva melhor. E é aí que a gente vê a qualidade do time, né? Acharam forças para ir buscar uma bela virada. O Miquel Merino é, com toda a justiça, o craque do jogo, hein? Que beleza, não tem nem o que discutir. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? O que mais eles poderiam pedir, né, Milton? Vencer fora de casa é o resultado ideal para qualquer equipe. Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.